Lose ao Honor of Kings. As tropas chegarão em 5 segundos. Vamos nos divertir. Heróis da batalha! A iminência da morte é que me dá propósito. Uma mente afiada é melhor do que uma espada afiada. Juntem-se. Reúnam-se no marcador. Entendido. Entendido. Suave. Um inimigo foi abatido. Recuar. Entendido. A minha espada. Entendido. Tem sede. Entendido. Um inimigo foi abatido. A iminência da morte é que me dá propósito. Foi abatido. A apatia é capaz de criar raízes. Entendido. Você abateu um inimigo. Entendido. Você pode me derrubar, mas jamais me derrotará. Seu inimigo. Entendido. Um inimigo foi abatido. Uma mente afiada é melhor do que uma espada afiada. Atacar. Juntem-se. Você pode me derrubar, mas jamais me derrotará. Os dragões Overlord e Tirano surgiram. A proteção das torres caiu. Balistas liberadas. A minha espada tem sede. Um inimigo foi abatido. Atacar. A iminência da morte é que me dá propósito. Fiquei sabendo que um fantasma rondou no crepúsculo.
aliado foi abatido. Você pode me derrubar, atacar, mas jamais me derrotará. Já que não atacar. Posso evitar o destino, seguirei a vontade da minha espada. Recuar. Você pode Entendi. Me derrubar, mas jamais me derrotará. Atacar. Uma mente afiada. Sua equipe destruiu uma torre. Entendido. Você pode me derrubar, mas jamais me derrotará. Inimigo desaparecido. Um aliado foi abatido. Juntem-se. Um aliado foi abatido. Dominando. Um aliado foi abatido. Sua equipe destruiu uma torre. Já que não posso evitar o destino, seguirei a vontade da minha espada. Desculpa aí. Você pega eles na próxima. Sua torre foi destruída. A iminência da morte é que me dá propósito. Um inimigo foi abatido. Você foi abatido. Juntem-se. Destino. Seguirei a vontade. Reúnam-se no marcador. Espada. A caminho. Um aliado foi abatido. Juntem-se. Recuem do marcador. Entendido. Um aliado foi abatido. Entendido. A iminência da morte. Entendido. É que me dá propósito. Recuar. Um inimigo foi abatido. Um aliado foi abatido. Foi mal. Os dragões Overlord tirando foram melhorados. Relaxa, vai com calma.
Entendido. Você abateu um inimigo. Um inimigo foi abatido. Como gelo. Um inimigo foi abatido. Uma mente afiada é melhor do que uma espada afiada. Um inimigo foi abatido. Sua equipe destruiu uma torre. Vamos ver o que essa torre não pode fazer. Sua equipe destruiu uma torre. A caminho. A iminência da morte é imediata. Um inimigo foi abatido. A caminho. Você pode me derrubar. Dominando. Jamais me derrubar. Um inimigo foi abatido. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi abatido. Recuar. Um aliado foi abatido. Tem sede. Entendido. Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Já que não posso evitar o destino, seguirei à vontade da minha espada. Juntem-se para lutar. Não fiquem sozinhos. Juntem-se. Juntem-se. A caminho. Recuem do marcador. Sua torre foi destruída. Protejam a base. A caminho. Você pode me derrubar. A caminho. Um aliado foi abatido. Equipamento ativo em recarga. Um inimigo foi abatido. Um inimigo foi abatido. Um aliado foi abatido. Um inimigo foi abatido. Maneiro! Você foi abatido. Atacar. Você abateu um inimigo. Ace! Impressionante! Atacar! Não avance demais, Farm! Protejam a base! Minha espada tem sede. Juntem-se. Já eu não posso evitar o destino. Um inimigo foi abatido. Você já está andando bem longe. Um aliado foi abatido. Me poupe este. Você foi abatido.
sua vida. Dominando! A equipe inimiga está dominando. Recuar! O inimigo foi abatido. Inimigo abatido. Recuar! O inimigo foi abatido. Inimigo implacável. Imbatível. Um inimigo foi abatido. Double kill. Legal. Triple kill. Impressionante. Ei, salvou minha pele. Vitória!